Eu acho que a gente tirou a sorte grande aqui, pois temos um filhote de estegossauro. Eu acabei abrindo ele um pouco aqui, ó, para pegar os órgãos, só que, infelizmente, são meio grandinhos pra gente. Olha o tamanho desse coração, velho. Tem um coração grande você, hein? Ou pelo menos tinha. Obrigado. Vamos só devorar rapidão aqui porque a gente não sabe exatamente o que podemos encontrar em volta. Até porque, pelo que parecia, esse filhote de estegossauro havia morrido há pouco tempo. Então, provavelmente, alguém aqui pode estar em volta ainda. O bom é que a gente tem uma carcaça agora que já está nos abastecendo muito bem. Só deixa. Opa, peraí, peraí. Achei que tinha escutado algo. Escutei de novo. Pra cá, ó. Ai, ai, ai. E o pior é que, tipo, essa área aqui é muito aberta pra mim. Mas a gente tem que comer, né? Vamos lá. Acho que eu vou comer virado pra lá, peraí. Aí, ó. Já que eu escutei daquela direção, né? A gente fica comendo aqui bem tranquilo e observando. Pronto, 100% já. Maravilha, dá pra gente sair daqui. Vamos ver se eu consigo. Ó, eu já posso comer esse coração. Ó. Acho que eu vou levar ele. Obrigado aí. Peguei o seu coração agora. Novamente eu escutei o barulho, só que dessa vez é um outro, pelo que parece, porque não veio da direção que a gente tava. Ele tá pra lá. Eu estou pensando até em subir, porque de repente a gente pode encontrar algo ali. Já que tem barulho, pode ser que tenha alguma manada, né? Algum grupo. Vou colocar o coração no chão agora. É, infelizmente ele é meio grande, eu não posso comer ele ainda. Tipo, pelo menos devorar diretamente, né? A gente pode se alimentar, tipo, dessa maneira, mas comer direto não dá. É. Eu acho que ficou meio confuso porque eu falei que não dava, né? Mas enfim, vocês entenderam. Ó, dá pra comer aqui, O quê? ó. Ok, já estou subindo aqui. Vou utilizar até essa árvore ao nosso favor. Vamos ver se a gente consegue ver alguma coisa daqui de cima. Acho que eu vi um piteira. Não. Parecia. Nossa, velho, essa árvore é grande, perfeito pra gente. Acho que eu vou saltar pra cá e beleza, vamos bem na pontinha. Aqui, peraí, vou ter que ficar meio de lado. Aí, ó. E foi. Vamos lá, vamos ver. Tá. Pelo que parece, não temos nada. Até vou deitar pra descansar um pouco aqui. Não que eu precise, né? Mas é bom recuperar o máximo possível. E aqui, pelo que parece, tá bem calmo. Eu escutei pra cá, então pode ser que tenha um passado, já tem uma estradinha ali pelo que eu tô observando. Vamos seguir ela. Vamos ver até onde ela vai nos levar. Eu acho que temos um pequeno problema aqui. Lembra que eu disse que tinha um dinossauro que tinha ido pra lá porque, por causa do som, né, e tudo mais? Então, passou um piteira e deu um rasante e entrou no meio do mato. E eu acho que é o piteira que eu tinha visto. Eu achei que não tinha, mas era um piteira mesmo. Ele acabou de entrar. Ele deu um rasante e entrou. Deve ter algo ali, até vou me atirar daqui de cima. Uou! Paraquedista, velho. Nossa, me quebrei. Tô bem, tô bem, tô bem, tô bem. Dessa vez, pelo que parece, realmente tem alguma coisa. Se o Ptera chegou e deu rasante ali, né? Pode ser na real que ele esteja querendo água e tem algum rio. Mas sei lá, vamos ver. Olha só aqui, ó. Caraca, nós temos Naldo. Isso é verdade, sim. Conseguimos encontrar aqui um Herrerasauro. E eu acho que eu encontrei mais alguma coisa aqui pra frente. Vamos ver se ele vai vir. Acho que ele vai vir, ó. Vamos lá, é um pequenininho Herrerasauro ainda. E aquele Piteira, ele acabou passando pra cá. Eu até tava indo atrás dele. E ele agora sumiu. Ih, tem um Estegossauro aqui, ó. Ô, louco, velho. Sentadão. Estegossauro gigante ainda por cima. Ó, mandar amizade. Ele mandou amizade também. Será que ele vai atacar? E aí? Vamos ver. Aqui, ó, amigo. Nossa! É grandinho até. Na verdade, ele não é bem adulto, né? Pelo visto. Só na amizade. Aí. Vambora, vamos sair daqui. É, aquele piteira, pelo visto, ele foi embora. O que eu vi. Ai, não! Ali! Ah, não, não é, velho. É um outro herreira. Aqui, ó. Outro. Caraca, tá cheio de herreira, velho. Aqui, ó. Ó. Aí. Mandar amizade. Beleza. Amigo, amigo. Mais um. Só que dessa vez esse aqui é adulto. Caraca, velho. O Stegossauro foi embora. Tá subindo a árvore lá. Tá indo embora. Calma aí, jovem. Calma aí. Será que o filhotinho
Tá precisando se alimentar até? Ele tá vindo aqui, né? Não, tá ali embaixo, filhote. Ué, cadê o outro Herrera? Saltou pra outra árvore? O cara tá indo embora, velho. Tá deixando a gente pra trás. Mano, ele tá subindo ali, ó. Aqui, volta aqui, cara. Calma aí, quero conversar contigo. Amigo aqui, ó. Será que é a casa dele? Opa, quase caí, velho. Chegou a dar um tremelique. Aí. O outro tá vindo, ó. Aí, manda amizade. Beleza. Perfeito. Eu acho que dá pra gente descansar um pouco. Até porque a gente vai ter que seguir adiante justamente porque eu tô ficando com sede. E agora que eu percebi que o nosso amigo tá com fome, velho. Vou pular daqui, ó. Pronto. Vamos sair daqui. Vamos deixar aquele herreira lá. Muito obrigado pela hospitalidade. E vamos seguir adiante porque eu sei que tem um lago aqui na frente. E aí, de repente, a gente pode caçar alguma coisa. Ó, pelo que eu tô vendo, o nosso local de caça é pra cá. Consegui aqui encontrar alguns alimentos e, pelo que parece, temos outro estegossauro já batalhando. Eu não vou me alimentar aqui dessa carcaça, embora ela pareça bem fresquinha. Eu acho que... Maluco! Os estegossauros fizeram a limpa aqui. Tem até um grupinho de estego ali, ó. Eliminaram todo mundo, velho. Aí, mandar amizade. Pode comer à vontade aí, Naldo. Naldinha. Eu vou fazer o seguinte, eu acho que eu vou tomar água. Se bem que eu não sei se eles eliminaram todos. Mas eu acho que se não tivesse eliminado, eles teriam vindo aqui, né, pegar as carcaças. Ó. Opa. Eu não sei, galera, eu tô com medo. Mandar amizade. E aí, Stego? Amigo? Ó, não confio muito. Também não posso me aproximar, né? Tem muita carcaça aqui. Tem uma ali no lago. Eu acho que é uma carcaça aquilo ali, né? Ou é um tronco. Eu acho que é uma carcaça. Tá suave. Aí eu tô com medo. Opa, opa, opa! Eles passam correndo aqui, não querem nem saber. Quer saber? Eu vou dar uma olhada aqui nesses estegossauros. Tem um vindo aqui na minha direção. Opa! E tem Deino mesmo ali, ó. Ó o Deino. É um filhote, pelo visto. Tá indo pra cima do cara ali, ó. Eita, nossa! Será que... Ah, ele vai pegar a carcaça. Beleza. É um filhotinho só. Sai da minha carcaça. Vamos chegar aqui e pegar ele, ó. Ó, ó. Aí. Aí, pronto. Sai. Sai da minha carcaça. Ó que eu vou... Ó que eu te ataco, cara. Ih, rapaz, mandou ameaça pra mim. Eita, eita. Calma, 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 calma. O cara tentou me dar rabada. O problema é que essas carcaças aí, pelo que parecem, não são recentes, de fato. Essa aqui, pelo menos, parece estragada. Ai! Nossa, maluco, que susto! Quase me pegou. Caraca, quase me pegou, velho. O cara chegou muito próximo. Eu tô vacilando demais. Eu até ia no meio lá dos estegossauros, mas... E olha quem é que tá lá! O Piteira, velho, ele veio pra cá. Ha, ha! Ó, o Naldo acabou chegando aqui do outro lado pra tomar água. Tá tomando aqui, ó. Tem um estegossauro também. Meio perigoso. Tá, ele tá dando rabada ali. Então eu vou ficar atrás do estego. Aí, ó. Acho que aqui dá pra tomar água. Vamos tomar atrás do estego, velho. Muito obrigado, estego. Valeu. Opa. Vamos pra cá agora, peraí. Aí, ó. Tá, acho que ele vai me proteger. Beleza. Nada por enquanto. Acho que assim tá bom. Tá bom, tá bom, tá bom, galera. Tem um Bapion bem aqui, ó. Ó o Bapion, ó o Bapion. Toma, toma, toma. Peguei. Vamos atrás, vamos atrás. Volta aqui, patinho. Vem aqui que eu quero carne fresca. Ele tá correndo. Ih, ele vai pro meio dos outros ali, ó. Opa, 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 opa. Ai, tá vindo. Corre, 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 corre. Ai, eu preciso pular. Aí, consegui. Nossa, quase! Ele tá tentando dar rabada em mim, em cima da área. Caraca, quase que ele me pegou, velho. Foi embora. Nossa, ele me acertou umas legais agora. Vamos subir mais pra cima? Acho que aqui tá de boa. Calma aí, vamos ver se eu enxergo. Tá mais um pouco pra cima. Aqui, ó. Lá estão eles. Tá, temos dois piteiras, um tenonto, e ele tá vindo pra cá, ó. E o cara tá dando um chute na árvore aqui, ó. Cuidado, jovem. Caraca, é carnívoro esse tenonto. O cara tá em volta aqui. Vamos ver se eu consigo pegar uma outra posição. Aí. Tá, ele saiu agora, galera. Nossa chance.
Bora. Oh, se bem que eu posso deitar aqui, ó. Beleza. Aí, tô deitado no meio do mato. Ainda bem que eu consegui encontrar um tronco que me aguente. O outro tá bem aqui. Ó, o Stego ali, ó. Tá perto do Naldo. O Stego vai tentar dar a rabada pra cima? É isso? Ih, caraca, momentos de terror agora. Chegou aqui um... Ah! Chegou aqui... Caraca, veio voando aqui um piteira. Quase pegou o Naldo. Cuidado aí, Naldo. Ó, oh, tá passando ali, ó. Tá indo pra lá. Estamos sendo atacados por piteira agora. Ó, oh, cruzou aqui, beleza. Será que ele vai vir mesmo? Ó, oh, tá ali, ó. Ele vai tentar de novo? Foi embora. A galera tá aqui embaixo. O outro tá dando rabada. Tá um terror, velho. Cadê o piteira? Tá, o Naldo tá tentando subir mais um pouco. Tá, os piteiras se afastaram. 6 horas e meia depois. Os estegossauros não param de dar rabada aqui. Eles estão tentando derrubar a árvore, eu acho, sei lá. Não sei qual é a ideia deles. O outro tá já esperando eu pular na árvore. Eu queria pular em alguma árvore aqui pra me afastar. Tipo aquela ali mesmo, ó, do outro lado. Vamos ver se consigo. Foi! Ai, meu Deus, caí. Nossa, eu caí aqui. Ai, consegui, beleza. Tô na outra... O Stego tá aqui do meu lado, velho. Tá, tem que me virar aqui, peraí. Mas não tá dando pra se virar. Pra onde eu vou, velho? Será que eu sento aqui? Eu vou sentar aqui, ó. Na cara dura. Aí, sentadinho aqui. E o Stegossauro não para de ameaçar. Acho que eu vou tentar correr pra... Ó, o Naldo correu, beleza. Boa, Naldo. O Steguinho tá indo atrás dele. O maluco vai pegar ele, velho. Foi lá atrás. O Naldo vai conseguir. Correu, subiu. Boa, Naldo. Isso aí. Consegui escapar dos dois. Agora só tem eu aqui, ó. Vambora, vambora, vambora. Vamos sair correndo, vamos sair correndo. Vamos lá, vamos lá. Acho que consegui me afastar aqui, ó. Aí, galera, conseguimos escapar. Maravilha, maluco, maravilha. O Naldo tá lá, de boa. Agora a gente sobe nessa pedra aqui, eu acho que já dá. Vou dar um grito pro Naldo. Vem, Naldo. Venha pra cá. Aí, ó. Ali os Stego, ó. Ó, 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 ó. Mandar ameaça pra ele. Aí, mandei ameaça. Ó. Ó. Aí, mandei um gritinho. Eles não me viram, ó. Não me viram. Vambora, bora, bora, bora. Ó. Aqui pra vocês, ó. Aqui pra vocês. Ah, escapamos epicamente dos Stegossauros. Ó. Virar aqui, ó. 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 Ai, ai, muito bom, galera. Agora podemos descansar. E bom, é com esta fuga épica que a gente vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado, se divertido. Então, não se esqueça de deixar seu likezão e, claro, ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. Valeu a todos e caso você queira ser membro do canal, tá aí na descrição ou no tópico fixo. Valeu!